Hi guys, now I will play Final Fantasy 3.
Thank you.
I forgot to get the onion knight.
Thank you.
good. Wait. Thank you.
Perfect. Thank you.
Motherfucker.
Thank you.
hein? Na luta do. Na última luta do jogo, morrendo faz mó cara, vai se ferrar. Só morro nessa bosta. O que aconteceu? Oh merda. Ligado que é um ataque só, né? Aqui ó, vou pegar aqui. Ah gente, vamos ganhar gente. Oh, eu tô morrendo o dia inteiro aqui nessa luta, eu odeio isso. Última luta ficar apanhando assim. Ah, vem esse ataque. Filho de uma mãe. Não. Não, não, não. Ataque. Coragem. Porra! Finally!
It's over, guys.